Muito bem, estamos de volta e a gente continua aqui nesse esforço insistente para convencer você a vir para Piauí nesse final de semana. Esse final, a partir de quinta-feira, começa a nona roda de agronegócio de Piauí, o maior evento regional do agronegócio. Bom, e você viu aí no bloco anterior a opinião e a expectativa sempre favorável, altamente positiva de alguns empresários do agronegócio, mas tem mais gente otimista por aí, veja só. Bastante otimista. Espero que vai acontecer tudo de bom. Que ali, tá, ali nós juntamos todos os compradores e os vendedores. Então, é uma boa oportunidade para fazer um bom negócio. Os agentes financeiros estão ali disponibilizando muito dinheiro para nós. Esse negócio tem mais de 100 participantes das firmas aí que estão com a gente. E vamos falar do leilão, que nós fizemos uma parceria com a Agrocanal e com a WM Leilões, que vão fazer um leilão de mais de 1.000 fêmeas e esperamos que vai ser bom o resultado. E temos, os bancos vão participar com a gente e tem mais de 40 milhões aí para investimento dentro da roda. Eu espero que o leilão vai ser bom e eu quero convidar também todos os produtores que participam com nós, porque precisamos deles para poder realizar esse evento. E também quero agradecer a todos. Está sempre evoluindo mais e acho que o pessoal deve procurar. Temos muita coisa lá e essas coisas que estão vindo, acho que a pessoa tem que entrar nelas. Está sempre procurando coisas melhores. E eu acho que vai ter uma coisa boa e acho que todo produtor tem que participar, principalmente nessas coisas de evolução hoje, porque no nossos negócios não adianta não ficar para trás. Acho que nós temos que acompanhar isso daí. E acho que os produtores todos devem ir participar, como da região e todos nós aqui, né? Junto com a gente. Muito bem, então é isso aí. Você está vendo como está o nível de confiança e a expectativa favorável em relação à nona roda de agronegócios de Piauí. E é lógico, é óbvio que esse nível de confiança, esse nível de otimismo irá se refletir favoravelmente na decisão de compra do produtor, na disposição dele para investir em máquinas, implementos e insumos. Portanto, não é sem razão que o pessoal está animado e estima-se que o volume de negócios da feira esse ano deverá ultrapassar os 40 milhões. Lembrando, aliás, que já estão confirmados 45 estandes. Esses estandes estarão representando lá no Parque de Exposições uma centena de marcas. Certamente será uma super vitrine para você conhecer o que há de mais moderno em tecnologia para a agricultura e a pecuária brasileira. E lembrando também o que é muito importante, que dinheiro não vai faltar, grana não vai faltar. Veja aí o que diz o pessoal que tem café no bule, como diz o Ratinho. Roda aí. Olha, a nossa expectativa é a melhor possível. A gente percebe que o evento, a cada ano, ele se aprimora, melhora. E nós, da parte do banco, agente financeiro da roda, já temos o dinheiro garantido para os empréstimos, tanto de investimento quanto de custeio. E a gente espera superar o que foi emprestado ano passado. O Banco Bradesco está presente aqui na nona roda de agronegócio. Nós estamos com as linhas de crédito disponíveis, que é financiamento de máquinas, com Finame e custeio pecuário também. E a nossa expectativa é de atender o público mesmo, de uma modo geral, que nossos clientes, a maioria, são pecuaristas, agricultores, e nós estamos aqui para atender os clientes aqui na nona roda de agronegócio de Piauí. Cada ano mais bonita e mais eficaz. Eu espero que vamos fazer bons negócios pelos preços dos produtos, que hoje, este ano o produtor vai conseguir ter liquidez. E eu creio que vamos fazer muitos negócios. E a Credifora está aí de parceria com a roda de agronegócio. Piauí tem essa característica de fazer grandes empreendimentos e esses eventos vão tomando uma proporção. É como ouvimos aí hoje, alguém citando que muitas empresas presentes na AgriShow em Ribeirão Preto vão estar presentes aqui em Piauí. Então a gente vê que a cada ano ela se solidifica mais e o nosso presidente Juninho Tumé está de parabéns, né, por ter dado essa sequência e dado esse impulso de melhorar mais e mais a nossa roda de agronegócio. Piauí.
TV. Apoio Cultural, Instalo Supermercado, Praça de Furnas e Praça Francisco Campos. Sua família merece o melhor. Tem moto estragou? Disque Uai Moto Peças. Reboca, conserta e entrega em qualquer ponto da região. Uai Moto Peças. Oficina, reboque, boutique e off-road. Para fazer diferença, a escola tem que ter, para as descobertas, mais motivação. Para a vida, mais cidadania. Para o futuro, mais autonomia. Para o dia a dia, mais criatividade. Para os desafios, mais confiança. Para as escolhas, mais oportunidades. Para o vestibular, mais preparação. Colégio Anglo. Aqui se ensina. Aqui se aprende. Aqui se aprova. E agora, vamos falar do self-service mais completo de Pinhuí. Se você estiver de regime, não assista. São cenas fortes para quem está de dieta. Estamos falando do Restaurante Estalo. 30 anos de boa comida. Diariamente 16 pratos quentes e 16 pratos frios no buffet. Churrasquinho na brasa, 6 variedades de sobremesa e toda a cortesia e o bom atendimento de quem possui 30 anos de tradição. Restaurante Estalo, tão bom quanto a comidinha da mamãe. Apoio Cultural, Estalo Supermercado, Praça de Furnas e Praça Francisco Campos. Sua família merece o melhor.